Um casal satanista com medo de morrer revela alguns segredos. Fala sobre Marília Mendonça e sobre por que ela morreu. Eu vou colocar aqui esse vídeo para você ver, querido. É um vídeo forte que chama atenção em alguns aspectos. Fala até de sacrifício de crianças para fama e riqueza desses artistas. Eu sei, é chocante, mas isso aqui precisa ser dito. Antes de prosseguir, deixe seu like aí, compartilhe o vídeo, se inscreva se você ainda não é inscrito e que Deus possa abençoar cada um de vocês. Queridos, eu tenho um vídeo aqui para mostrar para vocês que nos tira algumas dúvidas sobre alguns famosos que fazem pactos e acabam morrendo no auge do seu sucesso, no auge da sua fama. O que você vê aqui é um casal que é envolvido ou era envolvido no mundo do satanismo, que tinha pacto com o diabo, e eles, com medo de perder a sua salvação, saem. Quebra esse pacto e agora eles vão revelar algumas verdades. Eles vão começar a expor algumas verdades. E uma dessas verdades é que para alguém ficar rico com esse pacto, para ficar verdadeiramente rico, tem que fazer sacrifício. Sacrifício de crianças. E quem não faz esse pacto, quem não faz esse sacrifício, não alcança riqueza e nem fama. E essa mulher diz que por isso Marília Mendonça morreu no seu auge, porque tem pacto, etc. Eu vou colocar o vídeo aqui para você ver. Mas o que ela fala, o que ela diz aqui nesse vídeo, nos leva a entender que a Marília Mendonça, além de ter pacto, ela fez esse sacrifício. Ofereceu esse sacrifício. Não podemos provar isso, mas alguém no auge do seu sucesso, no auge da sua fama, do nada, partir, é muito estranho. É muito estranho. Veja o vídeo aí, só depois eu volto comentando aqui. Boa tarde, galera. Então, hoje eu resolvi dar uma notícia para vocês. É uma decisão definitiva que eu e meu esposo tomemos. Com certeza vocês não vão gostar dessa notícia, mas não tive outro meio da gente fazer. Ou seja, não tinha uma outra opção. Chega uma situação que a gente ou escolhe ou você morre naquela situação. Então, galera, como vocês sabem, né? Eu era sacerdotisa de Lúcifer, esposa de Lúcifer, e vocês que acompanham a minha história e toda a minha trajetória sabem muito bem que Lúcifer nunca permitiu eu me relacionar com ninguém. Além de me escravizar, claro, né? Porque eu tinha que viver unicamente para ele. Eu e meu esposo havíamos feito um acordo com Lúcifer, né, amor? Isso. A gente fez um acordo, porém, ele não cumpriu com a parte dele devido aos ciúmes descontrolado e acabou prejudicando nós dois. Verdade. Não somente isso, ele acabou fazendo nossa vida um inferno, literalmente. E desde criança, porque eu iniciei a minha vida inteira no lado do ocultismo, da bruxaria, enfim. E na realidade eu nunca fui uma pessoa feliz, né? Claro, no início eu realmente tive bastante dinheiro, até fui feliz, né, entre aspas, mas no fundo eu sempre carregava uma imensa tristeza e um vazio, né? Dinheiro, eu até comecei a ganhar bem financeiramente, mas não aquela coisa de riqueza, porque na verdade não existe pacto de riqueza, né? É completamente uma ilusão quando a pessoa entra nesse caminho querendo ficar famosa, rico, ter tudo. Isso não existe. Até existe, mas o preço é altíssimo. Você tem que pagar com sangue puro e sangue virgem, aquilo que eu já expliquei. Ou seja, a vida de uma criança. Todo satanista vai dizer que não Não sacrifica. criança, né? Claro, existe aquilo que eu já expliquei para vocês. Claro que eu vou carregar conhecimentos que eu adquiri a vida toda, isso não tem como apagar, né? Então,
Você que é satanista, não vem com essa palhaçada que não existe sacrifício humano, porque eu mesmo era uma que mentia. Existe sim, né? Claro, existem seitas ocultas, né? Que é uma organização mundial, né? Ou seja, se trata-se de uma organização secreta que realmente faz isso, que são os governadores políticos, que eu não vou entrar em detalhes, tá? Isso não cabe eu explicar aqui. O real motivo é o seguinte, gente, para não estender o assunto. Eu e meu esposo saímos do satanismo, a gente abandonou esse caminho, não quero mais. Lúcifer me escravizou a vida inteira, Quase nunca, matou. quase matou ele, inclusive, né, amor? E quase se matou também. Só não te matou porque Deus tá aí no meio. Então quem quiser sair, sai quanto é tempo, porque só existe um Deus. E é só um. Que é esse que mora lá no céu. Não existe Deus, é capeta nenhum. Isso é só pra ilusão. Amanhã ou depois você vai ver a tristeza que vai bater. Não existe quanto tem tempo. E você que está me acompanhando isso, é um bruxo ou um ocultista, você, claro que vai criticar, mas olha bem nos meus olhos. Eu sei a tristeza que você carrega, a sua família é destruída, você não é feliz. Claro, você tem dinheiro, tem tudo, mas eu sei que você não é feliz. O que adianta ter dinheiro e não ter felicidade, não ter a paz? Exatamente. Eu não quis riqueza porque aquilo que eu expliquei, eu jamais vou querer sacrificar um ser inocente. Por isso que muitas pessoas diziam: ai, Daiane, você segue a Lúcifer, mas o que ele te deu? Nada. Claro, Só toma. eu prefiro consciência tranquila do que viver perturbado a vida toda carregando na sua mente que você teve que pagar um preço altíssimo para obter tudo que tem. E ainda assim, acaba morrendo antes do tempo. Ou seja, o demônio até cumpre com sua parte, mas ele dá rasteira no final. Ou ele leva antes da sua fama, como no caso da Maria Mendonça, né, entre outros tantos famosos que morreram com câncer trágico, porque esse é o preço a pagar. Você quer riqueza? Quer fama, né? Mas você vai ter que pagar com a saúde, né? Ou com um acidente trágico, ou pior ainda, morrer no auge, da fama, que é o que ocorre com a maioria dos famosos. Entendeu, galera? Hoje eu e eles vamos seguir a Cristo. Eu já fui obreiro da igreja. Vai Já voltar a ser servi. ainda. E eu vou voltar a ser, só que agora vai ser eu e o meu esposo. Tá bom, galera? Claro, tatuagem, nome Satanás, eu vou carregar a vida toda. Mas o corpo apodrece debaixo da terra. Mas a alma vai para Deus. A alma é eterna. Então, galera, é isso aí. Desculpa, tá? Pela notícia. Né? Sei que vão vir inúmeras mensagens no meu Facebook, mas eu vou desativar meu Facebook. Agora, a partir de hoje, é uma nova vida. Né, Graças a amor? Deus, a nova vida. Lembram, né, galera? Aqui tinha um altar, né? Agora tem uma Bíblia sagrada. Desmanchei tudo e hoje meu esposo vamos levar para a igreja. Pai. Pois bem, o que dá para entender o que esse casal está falando, eles ficam revoltados, seus olhos começam a se abrir e começam a reconhecer Cristo, Deus, como o único Deus. E por mais que o diabo dê riqueza, por mais que o diabo dê fama, a Bíblia diz que o que adianta o homem ganhar o mundo inteiro e perder a sua salvação? Não adianta ter fama, não adianta ter aviões, milhões a conta, se quando morrer, perderá a sua salvação. Se você hoje, nós hoje pudéssemos ver a Marília Mendonça e conversarmos com ela e perguntar, você daria tudo o que você ganhou para você voltar à vida e mudar tudo que você fez, você voltar atrás, você servir a Deus, verdadeiramente entregar sua vida ao Senhor? Ela, em gritos, em ranger de dentes, ela diria que sim. Porque aqueles que perdem sua salvação não têm um fim muito bom. Aqueles que morrem sem Cristo, infelizmente, o seu destino é o inferno. Infelizmente, seu destino é o inferno. Nós entendemos isso lendo a Bíblia, na passagem do rico Lázaro. Se você não leu, procura ler. O rico tinha tudo o que queria na sua vida, mas quando morreu, foi para o Hades. E ele gritava: Deus, deixa eu ir pregar para meus irmãos para que ele não venha para cá. O Senhor responde: se não acreditar naqueles que estão vivos, vão acreditar nos mortos; não acreditar nos profetas, irão acreditar naquele que já morreu. Então, molhe, Senhor, permita que molhe a ponta da minha língua. O sofrimento era tão grande que o desejo dele era que molhasse a língua dele. É que ele pingasse um pouquinho de água na boca dele. Então, queridos, não nada adianta ganharmos o mundo inteiro e perder a nossa salvação. Eu, em um dos momentos difíceis da minha vida, de
provação financeira, momentos de angústias, momentos que eu não sabia o que eu ia fazer. Eu tive um sonho, certa feita eu tive um sonho, onde o diabo me oferecia, onde Lúcifer me oferecia riquezas, me oferecia um pacto, e eu fazia para ele, eu trabalharia para ele, e ele iria fazer tudo que eu queria na área financeira. Graças a Deus eu não fiz isso, porque se o meu Deus não me dá, eu não quero de mais ninguém, porque tudo que eu quero, tudo que eu preciso, está em Deus. Então, querido, esse é o vídeo de hoje. Que Deus abençoe sua vida e até uma próxima. Veja uma tatuagem no ombro da mulher e a foto da cantora.